Panda. I got broads in Atlanta. Just took the lean in the family. Credit cards and the scammers. Hitting the licks in the banner. Legacies. Oi, como vai? Tudo legal, né? Olá, motora, beleza? Beleza! Thank you.
Beleza? Beleza, Boris, beleza. Olá. Não.
bem? Olá. Alô. Pelo jeito, não chegaremos a tempo. Já deveríamos estar no próximo ponto. Foda-se! Mãe! Esse motorista parece perdido. Já estamos atrasados. Olá, tudo bem? Olá, motora. Beleza? E morreu. Credo, quanto atraso o motorista. Deveria parece ir que mais não chegaremos rápido. A tempo. Estamos muito atrasados.
foi, como vai? Isso aí que você disse é tudo burrice. Burrice, burrice, burrice.
Aber ganz schön verspätet.